Por mais que depois de algumas semanas o meta já se adapta e a classe não vai fazer isso, olha só o que vai acontecer. Vai pular. Isso é uma pessoa, tá? Servidor hiperboost nos primeiros dias. Primeiros 3, 4 dias, alguma coisa assim. Cara, no endgame, quando vai passando, a galera vai treitando, vai ficando buildado, equilíbrio e tal, pá. As coisas se equilibram, ó. Tá vendo? Não acontece nada demais. Ele dá um dano, mas ele vai morrer. Gastou toda a sua mana na Beyblade aí. Então, assim, ó, X-Bow não está OP. Só que pra começo de jogo, está OP. Esses lances. É que, tipo assim, ó, sabe o que eu penso? Esse lance das skills e tudo mais é uma parada que lançou junto com o Hyperboost. Porque 25 países receberam autorização e livre acesso ao servidor coreano, tá? E essas pessoas começaram o boneco do zero especializando. Mas quem já tava com o boneco upado e especializou é isso aqui, ó. Dá dano, melhora e tal, mas não é quebrado. É que juntou um hiperboost com o lançamento disso aí desde o nível início tá 25, aí a galera minha, nossa, tá acabando o mundo. Mas, mano, tipo assim, tudo bem que aqui pô, o Joe é foda, builda bem, boneco tá forte, mas é os primeiros dias de hiperboost. Imagina um monte de gente de Beyblade rodando. Detalhe, uma coisa que é importante falar, uma análise mais a frio, eu pensei isso agora. Ó, tá jogando Coreia? Tamo jogando Coreia. Ó. Uma coisa que eu não sei se vocês perceberam. Ouve a call do cara. Okay, choke, choke, choke. Ó, ouve a call do cara. Eles estão escondidos. Delete real quick. Okay, guys, be ready, Seja pronto. pop your buff, Buff, okay, bate o choke, choke. buff, ó. Bateu o buff de redução de dano. Ligou o bagulho que amortece vida para ele não morrer rápido. Choke, choke, I need something on choke. E sleep. I need sleep. Sleepou. Por quê? Nessa aproximação aqui, ó. Okay, choke, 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 Olha choke. I need só. something on Ó, do jeito que tá ali. Se ele chegar, pular ali no meio e tiver um tanque que ligasse o reflect, ele morria de reflect. Ele morria de reflect. A gente testou. Mano, o tanque ligou o reflect. De igual para igual, de gear score, assim, que parado, early game, tá? Hyper Boost. Bem detalhe, bem específico. Por quê? Porque o sleep? Pra não poder ativar. Ó, Choke, I need sleep, ali ninguém vai ligar reflect. Nice, Big bomb, big bomb. Bom, acabou. Oh Tá my. ligado? Mano, se não tivesse o sleep, não ia ser a mesma coisa. Porque os caras iam ligar reflect. Tem um tanque aí no meio, certeza, ele ia morrer no reflect. Tivesse dois, três tanques, sei lá, tá ligado? É muito detalhe, tá?